meu dinheiro. É complicado. Vou ter que subir as escadas, passar pela Fontenalte, apanhar a bicicleta em casa da minha tia, enfrentar o tráfego, atravessar a ponte, chegar à casa, levar o dinheiro embaixo do colchão, levar a pá, checar o sinal curioso, afastar o peixe, cavar, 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 levar mais dinheiro e depois voltar tudo de novo. Nada disso. É fácil, pá. Usa o M-Pesa. Look this way, look this way. Yes. Yeah. Go up, sit up, sit up. So you can roll sound. Roll sound? Yeah. This is a two take three. Alfredo, já devolveste o dinheiro que minha mãe emprestou? Amor, está complicado. Tenho que sair mais cedo do trabalho, atravessar a plantação, procurar o barco, atravessar o rio, depois a ponteca, interromper o jogo, apanhar chopeira, depois um chapinha, depois um chapa e não perder o bate-bombo para ter a da tua mãe. Alfredo José, é fácil! Usa o M-Pesa! Já tem o M-Pesa? Ah, é claro! E sai pro seu PIN? É fácil! Mamá, assim é complicado!
Cor. Roda. Dois sobre um, a sexta. Mark. E... ação, ação. Kátia! Teu marido não vem arranjar a geleira hoje.